Querendo que esteja mais aqui, tem. É, eu acho que vou passar. User disconnected from your channel. Bom, e bazou? O Kaiser é o maior. Seja o maior, meu. O Kaiser é mas maior, vem vou aí. Vazar. Olha, chama aí outra vez. User joined your channel. Nem de propósito, vou dizer, acho que vou vazar o TS da MDC. Espetáculo. Aí é. Foi vou dizer, acho que vou vazar o TS da MDC. Putz, esqueci-me que já tinha o moço ligado. Estava a ver ali uma gaja que eu conheço a mergulhar nas águas de Cabo Verde ou de Santo Tomé, meu. Eu pido bué da vez que ela está com tipo com uma tanguinha. E agora se calhar vai aparecer no moço, meu. Cena. Ainda bem que a minha namorada não joga isto, meu. Já, puto, ela ia ver os moços, meu. Ia ver eu a fazer repeat loop bué da vez, meu. Vocês já chegaram contra os Dragon Wave? Não, putz. Esse jogo nunca aconteceu. Quanto é que levaram? Perdemos, meu. 14-8. Ficámos bué da mal. Ficámos bué da mal. Tipo, depois o Russo sempre a reclamar aos gritos, meu. Mas quem é que jogou? Já estou, Jota ou Rússia, mas quem? Só se o Mackinac. Então, direito, foda-se, perder 3-4 rondas, já dá-me Puta, tá estrago, a ser. só posso ficar aziado, foda-se. Podes ficar aziado, mas tu se começas a reclamar e a falar cada vez mais, achas que isso vai ajudar a equipa no Por quê? isso é que eu me calei, puto, nem nunca mais me ouviste. Ah, isso é mentira, puto. Tu nunca te calas, puto. Então, pronto. Não vou falar nenhuma vez. Oh, pronto, oh, estás feito a criança agora ou quê? Tu vai uma chapada? Ai. Dá barulho. Ó, Kaiser. Dá o micro. Não sou eu, cara. É Zé, foda-se. O quê? Essa sempre eu também, tá bem. Pam. Hey, wake Essa up. tem mesmo o bafo do dragão, mano. Tipo Darth Vader. Que? Toma reggaeton. Que? Toma reggaeton. Oi, enganei-me, querido. Ei, isto é que eles não Wake demoram up. muito tempo a entrar, mas que é sempre anda seco. Vou te levar pra cama, deixar toda lamber safada, você vai ficar tesuda. Bom som. Acho que a Irina já gravou. Já foste. Bom. É que interessa-me. Balando, balando. Estou quase, estou em casa. Oh, mano.
Um grande... mano, mas não vou estar já. Mais daqui a bocadinho a gente vai mais um momento. Gajão. Mano, não sei. Carlos não. A conclusão, o mundo está mareado. Está o Peixol e o Neves. Pado, Ariribó, está calado. Não puedo mais. Onde eu vou falar? Sombra com cora de fichado. A mamãe tinha algo com ele. Oi. Então não aparecem. Yeah. Olá, irónica dizer go 3 versus 0. Olha, o Respect entrou aí. Vocês vão treinar contra esses gajos, mano? Serem mortos? Peço desculpa, eles estão a ver a stream, peço desculpa. E bem mal. Para eles baixar a moral. Quem é que está a streamar? O Iota. Oh my god. O Red já está online há boa da tempo, eu não sei. Estás a dizer que ele já está a jogar? Vês um Nades only. I bet you will win. Oh. Veja amanhã. Então os bois todos. Olha como os gajos já estão aí todos. Bem, amigo. Jota. Amigo João Feliciano. Caro, não preocupa. Olha que estes gajos bugam, meu. Pelo menos aquele Dops. Okay. Agora que eu te matei, para a stream. Yeah, bad leg. Bora. Round start. Já tem aquela pessoa que vai, viu a própria stream. Que é para ter mais viewers. Espera, sou eu. Não. Oh. Oh, já começamos a ser massacrados. Round start.
Yeah, puto, não sei se isso é verdade. Olha o Aerónico, preciso dizer. Estou no stream. Nosso cara é atacar. Sete rondas. Ai. Ah, vamos lá jogar com calma, de boa. Sem stress, jogar na boa. Sem aparecer muito, sem arriscar. Yeah. Sim. Agora pensa. Agora é pior. Olha aí que o Russo já está chateado, né? Ora, Russo, sem medo. Russo, deixa de ser assim, anda lá. Estou muito bem. Ele é teres essa tromba. Quem é que vai para a esquerda aqui? Eu. Ei, de sócio. Quero ensinar-me, isso não vale, mano. Isso não vale. Vens de sniper? Máquinas. Máquinas, como o Jota disse. Olha que os gajos estão a ver a tua stream, Jota. Vai para outro lado, Jota. Vai para outro. Eu tapo não a vocês, meu. Aí, ó, Jota, estás a jogar com uma M4 customizada. És mesmo pato. Está aqui já um. Foi eu. Já entrou. Mas serei. Eu ainda tive assisto no Ecstasy. Eles foram logo resto assim mesmo agressivo. O Dobbs parou de plantar, puto, mas cuidado de spawn. Vamos ir para a base. Ui, ui. Está onde? Népia, népia. Ainda bem que isto está gravado, puto. Você entra em... Ai, eu não acredito, meu. Não acredito. Dá barulho. Eu vou defender aqui, tipo, no rio. Eu escondi-me mesmo atrás do barril, puto. Mandaram aqui smoke, mandaram smoke. Estava a gente aqui na casa de banho, com máquinas. Estão gajos aí já em máximo. Eu estou a olhar para debaixo da rampa, puto, aqui a picar. Estou só a ver aqui este buraquinho aqui da garagem. Lol. Vou entrar lá, acho eu. Isto é a comédia de sal agora. Eu nem acredito que eu fosse. Eu meio passo ali, para passo ali. Ouvi dois passos lá, pelo menos. Ele está de sniper. Não, é para é lá. Certeza. Só que vai dar passos, ao menos, foda-se. Não deve ser bug nenhum. Espera aí, Jota, estou a ver a tua. Não sais. É com o Jota, entraram 3. Jota, como é que isto está? Estão na caixa. Estão na caixa. Está aqui um a puxar-me. Está nada. Não? Não. Passou a bomba. The bomb has been planted. Yeah. Era FT. Estão na caixa, estão na caixa e estão lá ao fundo no pilar. Está aqui um mesmo aqui. À esquerda um. Estão lá dois ali, esquece. Só não sei como é que o VET só está ali. Estavam os dois dentro do site. Estou um bocadinho para o esquisito ali. Eu vou tentar fazer a mesma coisa. Como é que isso está? Já aqui um. Mandou um tiro aqui perto, já. Sim. Leite para mim. Poucos. Mandaram alguma maneira, acho eu. Um. Eles estão aqui, eles é que só rochão. Estão aqui dois gajos. Um pouco aqui. Tampa. Acho que devia só dar aqui uns tiros e acho que eles vão entrar em... Claramente. Está aqui dois passos. Rampa.
Vai ser aqui. Vou entrar. Vai para o outro lado. Entraram, acho. Não, estão na rampa ainda. Um debaixo da rampa. Máquinas, eu estou dentro da bomba, puto, cuidado. Eu vi-te à janela. Cai... Não, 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 não preciso ainda, não vale a pena. Acho que eu sniper aí. Não, não, não ouço nada aqui, vai ser aí, putz. Tive de mudar de lugar, tive de ir para aqui. Eles podiam ter remolido. Aqui, aqui, entrou, entrou um para o outro lado, máquinas. Eu vou ser vil... Eu fico aqui na mesma. Vai, foge, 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 foge. Vai fora, máquinas. Mano, eu não percebo o que é que... Não consegui, puto, porque eu vi 3-2 entrarem pela direita, senão ia me foder eu, estás a ver? Tentei meter HM, mas não consegui, merda. Até lá, meu. Next level tactics. Pois tu disparaste? Fui, fui. Eu estava aqui tá a picar. Não está aqui ninguém, meu mesmo. Não está aqui ninguém. Há zero pessoas aqui. Ou vai ser, mas acho que vai ser aí. E agora tem xixi, meu. Direito, calem-se, assim não consigo chegar. Nem eu então. Já estou aziado e depois ainda metem-me a rir. Está aqui, está aqui, está aqui, está aqui. Estou a rodar, estou a rodar. Bem, bem. Não, preciso de ajuda. Fiquei sem balas, meu. Calma, já está nas condutas. Aí, né? Está aí nas condutas, Russo. Eu. Subiu condutas. E o outro também estava lá. Será que ele pode ter descido agora na lavandaria, mas duvido. Ouviu do Russo. Então, caramba, mas isto não sobe. Vê do Mackinac. Eu acho que eles rodaram. Ele está em cima, está em cima na... Ele não está nas condutas, está ao lado das condutas, do lado do teu lado esquerdo, em cima, mas não apareças. O outro. Não vale a pena. Outro. Ele está a apontar para aí, está a mandar nade. Já estás assim. Olha, tive assist nesse, fixe. Estou a vazar, puto, estou a ser. O outro estava aí nas condutas, cuidado aí, Russo. Estou 5 máquinas. Conseguem ver a entrada? Eu vejo, estou a ver do Russo. Alguém tenta ver do veja aqui a entrada desta bomba? Joga dentro da bomba, joga dentro da bomba, joga dentro da bomba. Olha que ele pode ter ido por cima ali e plantar a bomba na mesma, do lado esquerdo, por isso. Faz mal. Vou ver se ele puxa. Está aqui dentro da conduta, dentro da conduta. Calma, calma. Ele tem 30 segundos, sim, calma. Estava a spawn, estava a spawn. Não, vai para a bomba, foi para a bomba. Foi para a bomba, lado esquerdo, calma, lado esquerdo. Calma, não... Não, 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 espera, espera. Opa, olha, mas olha-me este merda, gente. Ele foi para... Ele deve ter ido para a bomba. The bomb has been planted. Alpha team wins. Eu... Está jogado para mim agora. Round start. Está aqui um aqui de baixo, meu. Fazer muito mais... Aqui é a defender. Aqui, gajo. Aí. Aí dá o smoke hook, né? Boa. Boa. Dá esta rampa, nem de máquinas para mim. Me ajuda aqui. Que porra, meu! Estou
Vou puxar esgoto. Bem. Como é que está? 3-2. Para eles? Vou puxar. Jota, vai só para um bocadinho para a direita. Só para eu tipo dar um pico diferente com a sniper. Vou puxar no esgoto, Jota. Bem. Pá, não sei de onde é que ele me está a disparar. Estás grande a bicho de sniper ou máquina? Não, maluco, eu quase nem jogo isto. Está aqui um ao pé de mim. Porta. Calma que eu estou a apontar. Não. Ali ele está a picar por mim, mas não consigo ver nada. Eu tive um feeling. Nossa senhora. Estás nervoso, puto, tenha calma. Não, não é tão nervoso, puto. Ele estava a correr de faca e eu só lhe dei os primeiros hits. Agora penso. Foge para trás, Jota, foge para trás. Pus nade. É o jogo. Ah, mas foi o pior aim de sempre, tipo. Ele está aí, meu? É que eu vi um gajo aqui, meu. Não, aqui não passas ainda. Estou a ouvir que passas. Mano, já está dentro. Oh, ainda tive assist, afinal clio bem, só que Giga tinha. Não tinha, desculpa. Ah, olha o barulho, bora. O que é que não estás a picar? Agora podes ir para a tua posição, Jota, Tipo, a trocar a AW. Oh, máquinas, eu vou cair esgotos aqui esta runa. Passa. Tem que cuidar. Smokes aqui. Estou a rodar para lá, Não, mas está aqui. Passa aqui. Só ouvi a smoke, não ouvi mais nada. Eu não posso estar a picar sem saber se eles estão lá, máquinas, portanto. Então não smoke aqui. Tem ninguém aqui, eu vou para ali, Jota. Não, isso vai ser daí, porque a smoke veio do vosso lado. Bem, cara. Bem. Eles não podem trocar de arma, treto. Como é que o gajo vai? Ele não vai conseguir. Não. Eles mandaram stop. Tira print. Bravo, team win. Para pôr no final. Fazem stop depois. Então, o que foi o stop? Eu tive game da borra, meu mano. Eu vou dar M4. Eu vou trocar. Obrigado. É, depois ainda perdemos o jogo à pala disso. Foda-se, eles vão trocar também, mano. Que se foda. É, depois. Cara, eles vão ver a stream. Não é, mano. Ah, mano, eles não é para trocar, eles é tipo a fazer a isto, que é para tipo, quebrar o ritmo. Como é que eu acho, meu? Opa, está a quebrar o ritmo. E vais acreditar se eles dizem que sim. Ah, puto, foda-se. Foda-se um caso de um jogador. Olha para mim. Pois. Estou com uma dor de barriga enorme. Eu não trocava, puto, mas pronto. É, eles sabe. Não costumam assim. Não, eles não. Acho que não são assim, até este ponto. Mas acho que não está nas regras. Pois. Eu não trocava, puto, mas sei que sabes. Trocava, podes trocar no de um site para o outro. Porquê que vais estar a trocar agora? Está-se bem, caga nisso. Eu vou pôr atrás. Pois, porquê que vamos estar a arriscar? Mas eles são bacanas. São. Mas não gosto de ver a nota. Legais nessas partes. Só um é que é bacana. Oh, mano, para mim são todos. Prontos, mas para opa, ti... Opa, para mim são todos... Não. Opa, o Exas eu não conheço, estás a ver? É esse então, que é o único bacana. Agora, os outros o Exas é o mais fixe dos três. Posso dar a minha palavra como são gajos bacanas. Agora, é que flamam o Exas, opa, flamam. Mas também são flamados, meu. Então, mas eles são os que têm mais fama de culpa deles. Eu não conheço mesmo o Dops de todo. Só ouvi falar dele, mas nunca ouvi. Não conheço o Dops, eu também não sou a favor de os flamar. É capaz de ser mais conhecido. Mas eles são flamados por culpa deles. Eu conheço que ele se foi banido ou qualquer coisa, ou sei lá. Não sei mais nada. Eu também, puto. Fun 5-2, né? Yeah. Oh, estamos a defender bem, pessoal. Mais duas, puto. Agora dois, nada é bom. Trou, caralho. Mais duas iguais. 7-2 é o resultado. E sabem que a atacar a gente vamos fazer com estragos, tá? Yeah. A gente está atacando. É para isto, mano. Eu estou tão mal. Mano. Se eu tiver bom spawn, vou rushar. Eles há bocado rusharam logo, por isso. Eu vou já para a porta. Maluco, mas não me digas que vais fazer isso, mano. Estão a ver a stream, é tipo para dizer alguma cena, mano. Essa stream não está com delay.
Tá um hit, mano. Aí é completamente um hit, puto. Falha a última bala. Ele chegou agora. Puta que pariu. Vê aqui, porque eles são capazes de entrar aqui. Só ouvi passos. Estou a ver, puto. Já estão entrando, acho eu. Não. Aí o Jota. Estão à esquerda, quando quem está a ver a bomba bem. Entrou atrás de ti. Entrou. Ui, foi atrás de outro. Eu não flico, maluco. Isso é hack. Que eu não vou puxar agora. Não, mas tu não metes a tua stream com delay, caralho. Convém pôr, puto. Não, mas tá. Convém pôr. Mas está com um pouco de delay. Isso a mim não me interessa agora, quero ganhar duas rondas. Ok, falha a granada. Este smoke daqui de CA, mano, é um rir. Vai 3 segundos. Não ouvi nada. O teu Ken está debaixo da rampa. E yeah, o gajo está lá. Ecstasy já tem 3 hits. Ei, já estão boas aí. Faça, não. Merda, meu. Pois eu tentei bazar. O Ecstasy está com hits. Eu vou rodar para lá. Bom tiro. E não devias ter aparecido aí, mano, sozinho. Já entrou. O Ecstasy... Já entrou o Jota, ajuda o Jota! Ah, oh, mano. Entraram. Está um hit, esse gajo está um hit. Não tens arma para pegar, né? Peraí, eu estava a ver o gajo ali e tu estavas a olhar para baixo, meu. Eu nem vou comentar o meu MTP, nem para... Não comento, joga. Nem agora o barulho. Olha o barulho. Olha o barulho. É o que eu estou a dizer. Ele deve estar para aí um hit ou dois, mas pistola deve ser mais. Vazia, caralho. Não consigo ver nada. Tá aí, eu vi. Tá gerador. Não te mexes as máquinas. Que ele ainda pode voltar para aí. Na outra. Se calhar vai de pistola, digo. É porque eu dei-lhe tipo 2 ou 3 hits, mas... Ele já está a ouvir, já estás a fazer barulho. Direita, close, clear. Janela, clear. Deu fora da bomba agora. Ou então não. Parece-me ter saído. 5-4. Não, 5-4 é. Tá nada, 5-4? Ah, tá. Ai, foda-se, não acredito. Estamos 5-4. Vamos ganhar, cara. Eu vou máquinas agora. Vou aqui máquinas, que ele há bocado não estava à espera disso. Já sabia, man, que eles iam fazer. Stream, parar um jogo, não foi para trocar armas, foi para parar o stream. Foda-se, 5-2 para 5-4. Joga. Aqui, gente. Mandaram aqui smoke. Está a tentar picar para mim, meu. Mandaram smoke. Está aqui um a aparecer, um a vir aqui, pera. Está onde debaixo da rampa, puta, eu não posso picar porque acho que ele ainda não me viu. Passa aqui debaixo da rampa. Mano, ele está-me a picar, caramba. Está debaixo da rampa, puta. Continuam aí debaixo da rampa, o Dobbs.
Não consigo ver-me. Está aqui. Já lhe dei 2 hits. 42. Bem. Vai essa rampa. Estão aqui os dois, acho. Aqui, está aqui um Jota, está aqui um Jota. Para mandar no meio, André, não piques muito. Olha, o ataque estava aqui, meteu-se o smoke. Vou jogar deita a bomba, joguei com ele. 42. Não sei se ele já não rodou. Estava do lado esquerdo. Deita ao lado esquerdo? Estava, estava, agora já deve ter rotado. Eu mando smoke. 4, caralho. Está aqui nos casos de banho. A telemóvel, outra vez. Ele estava a olhar para as máquinas. Parece que ele. Pá, tá, ou está nos gotos ou está na rampa. Ou está para o outro lado, Xamel. Está com o Xamel. Está com o Xamel. Estou aí. Entra, calma, calma, entra, Xamel, não te mostres muito. Não, pronto, claro, ele tem cam. Merda, meu. Está atrás da caixa. Não vai, Xamel. Não, está na bomba, está a vir. Está a vir, lá. Está aí. Está do lado esquerdo. Bem. Ainda me deu bem estou. 6-4. Round start. Single. Um único tiro. Fica aí, André, fica aí. Um único tiro. Não, já estou aí para aí. Yeah, vou entrar aí. Um a vir para aí. Bomb has been planted. Puto, o gajo é o único e wallbang, meu. Foi logo headshot. Estás a brincar? Alpha team wins. Ai, sei sim, caralho. Round start. Okay. Já foi muito tarde, eu não consegui chegar lá. E já um gajo? Fire in the hole! Aí do smoke ou caralho? Por lá, HE. Oh, chama-me. Eu estou 72. Diz, diz. Está um caso de banho. Por lá, HE. O 46, Jota. Smoke, smoke, smoke. Não consigo ver nada. Não, bem. Dei 2 hits ao Ecstasy. Não consigo ver ainda. Passou para este lado ou para o outro? Não. Está a picar. Vai devagar, Xamel, tens tempo. Ah, tem que é, meu. Foda-se, meu. Tá bomba, né? Yeah, acho que sim. The bomb has been planted. Direita clear. Estão na porta. Está, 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 vence, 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 vence. Está fora, se calhar, à porta. Team wins. 6-6. Foda-se, puto. 5-2 para 6-6, mano. Então acontece. Round start. Vou tentar ganhar casas de banho, puto, sem fazer barulho. Oh, se tiveres lá um, morres logo. Boa.
foda-se, se temos a primeira pick não vale a pena ganhar a casa bem, fica para trás. Já estou, puto, já estou agora. Já ganhou, é tranquilo. Olha, vou sair daqui, André. Pá, não... porque acho que eles sabem que eu estou aqui, que eu fiz um passinho. Passei aqui. Que é a conduta pequenina. Já vou aqui, se calhar cai lavandaria, não? Ou lixo, ou que esta merda. Ei, não te deixes mesmo, não te mostres mesmo. É que eles pensarem que não estás aí. Estou a dizer para não te dar um passo, mano. Contigo, Jota. Está a soro, Heitz. Não, puto, o gajo não me viu, puxou lá o gajo. Está furado. Vem, Jota. Vem. Está aqui, né? Está a soro. Está onde, Jota? Está um hit. Um dos hits. Não vale, não puxei mais. Ele foi para as casas de banho. Essas são as casas de banho. Vê as minhas costas, vê as minhas costas, ou... Marques. Ah, não te consigo ver bem, meu. Então lá está aí. Bravo Team wins. 7-6. Um bocadinho complicado assim. Round start. É assim. Sai de atacar-me. É para treinar mesmo, porque estou-me a cagar para a ladra, mano. Não, não é jambique, se tu vês que um gajo vai conseguir treinar. Pois. Isso. Queria ser treinar, que se foda. A stream está normal ou está acontecendo ilha ainda? Sinceramente não é muito. Eu só estou a ver. Nós ontem ganhamos 7... Ontem não, outra ganhamos 7-6 a eles a só defender e depois também conseguimos ganhar 7-5 a atacar assim, para isso. Mesmo assim, acho que não consegues para delay, só se tiveres o prémio. Consegues, consegues. O Jota faz bug. Aparece. Vamos lá concentrar, fica. Que é para ganhar os gajos, vamos embora. Eu vou ver a direita, eles vão picar nas caixas, de certeza. Já sabem. Jota e Xambé, ele joga na direita, o Máquina joga comigo na... Não, nas... Eu vou à direita, mano, não vai eu sim, vou vais baixo. À direita comigo, e tu vais... E o Xambé e o Jota vão à esquerda. Foi a cena de ontem, eu vou baixo. Round start. Eu vou logo pôr ali uma granada. Caixa, consigo logo picar o primeiro. Eles não veem que eles não são... Já mandaram net para aqui, acho eu. É, jogo-me lá, brava. Tá, ou não, eu estou a ouvir tiros. É o Máquina? Espera, é o Renato, meu. Mandei duas balas. Não está à porta, pai, não? É o right, certeza. Alright. Right about now. Vai estar por cima à esquerda, puto, mete cuidado aí. Pois. User joined your channel. Está outra em cima à esquerda. Vocês ver aqui alguma coisa, Máquina? Estás? User left your channel. Ei, hey, mano. Oh, mano. Agora nada. Tens um à esquerda. À esquerda. À esquerda, yeah. É só puxar. O Dove está com hits. Olha, as cenas de dentro da bomba não furam. Yeah. Dentro aqui. Da bomba, agora vocês podem ler os aqui. Dois lá para dentro. Uma aponta para uma porta e outra. Eu estou a tentar ver as suas costas. Vê o Xambel ou Máquina. Estou a ver, eu não estou a ver ninguém. Xambel, planta a bomba. Mas com certeza que está lá a gente. Bem. Não, mas vem cá para dentro. Yeah, vai lá para dentro, Jota. Manda nem de escudo. Já está aqui um de costas. Manda. É vossa, caralho, anda lá, putz. Um vê cada porta. Um está aqui. Vem, está outro, na mesma. Não fiquem mais. Vem, caralho. Ei! Os grandes miúdos.
Tu deste um quickscope ao raid, minha nossa, filho. Ah, mano, é tranquilo. Bem. Não, tem que saber. Se chegou agressivo é porque eles estão a jogar mais agressivo também. Aqui. Parece. Estás a dar passos nos subos? Sim, eu dei. Ah, ok, era o J também. Oi? Eu estou a ver a stream mais ou menos com uma ronda de delay, portanto, não está assim. Estão em cima. Bem. Está lá atrás de tudo. Boa, boa, boa. Olá, boa, boa. Estou para apontar para a base. Estás para apontar para a base. Está a direita dois hits, está à esquerda spawn. Boa noite, boa noite. Levou com ela, de certeza. Puxem o gajo, cara. Mete noite, Jamel, está à esquerda. Está morto, está morto, está morto. Ai, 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 ai. Puta de susto, filho. Mano, eu não tenho arma, meu. Estava a 20. Ui, ui. Mas não podia ser o máquinas a puxão, cara. Tinham de ser vocês. Acho que colou, mano. É o Dops também. Eu sou meio dele. Caramba, meu. Ou seja, ele já cheatou, meu. Ele joga à brava mesmo. A gente sabe que ele já cheatou, puto. Porquê é que esses gajos precisam de cheatar? Quem é que não cheatou ali? Do Exus e foi só no braço. Estavam cima esquerda. Puto, sinceramente acho que ele vai mudar de sítio agora, como tu mataste-lhe duas vezes, mano. É, provavelmente. Vê à direita. Ah, ele está à direita. Pois. Está em cima de tudo? Não, okay, não, está à direita, está em baixo. Está em baixo. Está em baixo? Já, à direita e em baixo, já está. Dobbs está aqui, está um do lado direito, já. E estavam do lado direito. Avançar, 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 avançar! Toque só o ombro, meu. Deixa-me ir à casa de banho, meu. Ah, não deixei, puto. Tens que ver o que é mais importante, meu. O jogo ou a casa de banho, meu. Estás a quando? Casa de banho, sem dúvida. Também, tenta ir à água. Dar as águas de azeitona. Ele deve estar na barra. É sempre a posição dele. Xabel, faz aqui uma coisa. Anda. Bem, espera, fica nesse canto, fica nesse canto. Está a puxar, está a puxar. Está aí, à tua frente. Ah, caralho. Nice try. O Xabel é a rir, mano. O Xabel mandou um jump shot. Até fui imitar o Jota ontem, meu. O Jota fez pior. O Jota fez muito pior, mano. Pá, olhem aí o barulho, meu. Foda-se. Muito avacalho, mano. Muito avacalho. Em esquerda, não está fácil de sacar alguém da W. Acho que estou a ouvir um nas máquinas. Não, está aqui, está aqui. Exatamente, já o Dino ontem fez isto. Olha, olha, está aqui na janela, está a janela. Estou a ver. Ah, onde merda, tá? Mandei com muita força. Estava dentro da porta, dentro da porta. Oh my god, foda-se. Jota, está a ganhar no outro lado. Sim, André. Sim, condutas, condutas. O gajo está a bugar, feito filha da puta. Está onde? Está nos pilares? Não. Está mesmo. Está a máquina, está a máquina. Estão nas já. Costas. Espera de tudo. Eu estou a largar uma beca. Vem. Tá calma, Xamel, avança. Tá fora. Ah, maluco. Puta, não conseguia fazer. Maluco, mas é isso que eu te digo. Eu acho que jogas muito bem e colas porta, de uma maneira muito boa, meu. O problema é que, tipo, neste momento, nesta situação, devias ter sacado o gajo e devias ter vazado. É para o tempo, maluco. Sabes que a minha cena foi, tipo, que eu vi o gajo, eu sabia que o gajo ia logo avançar, estava com medo de fugir e a ser apanhado de costas, por isso é que ainda tentei, tipo, repostar. Mas ia, logo na faca e ala, tens pegar na faca e ala. Eu estou com a de autêntica, mano. Foda-se. Não. Nós estamos num gajo tão gajo forte.
Provavelmente, deixa-me ver. Está aqui na caixa. Ai, caralho. Estava na caixa. Eu ainda parto-me a rir, mano, que é este jogo. Está na bomba, está na bomba lá ao fundo. But... Cuidado atrás da caixa. Ui. Estão em cima à minha direita. Estão no barril, estão no barril, estão no barril. Máquinas, barril. Está aqui em cima de mim. Como é que ele sabe? LOL, não morre! Bravo, LOL! Oh, o Xambel colou tudo, meu. Yeah, e tipo, depois ele mete-se ali num sítio que eu não consigo ver quase nada. Olha, tô, como é que o gajo não morreu? LOL. Espera, eu vou fazer barulho. Aí está. Não mandou ainda. Olha, eu daqui consigo ver o nome do DOP só. Pois, eu também estou sempre ao pé das ventas. Mas não dá para ver mesmo. Ele deve estar abaixado ou uma cena qualquer, não sei. Só lhe consigo ver o nome, meu. Yeah. Não vejo ninguém em cima direita. Está lá outra vez, meu. Só lhe consigo ver o nome, meu. Oh, mano, eu acho que aquilo é a parede, meu. Aqui um. Lá cima também. Tá aqui um. Tá um spawn, Xamel, cuidado, foi para ti. Não, passou para a direita, passou aqui para a direita, estou aqui. Passou para o spawn outra vez. Está um à esquerda, ali encostadinho à esquerda. Não, tá aqui. Bem, tá aqui rindo. Bem! Round start. Sim, eu saltei. Quando faço as esquinas dou saltos, puto. Não dá para lá outra vez, eu não lhe consigo ver mesmo, só lhe consigo ver o nome. Pois, eu também sempre me... Tenta disparar para o vidro, puto. O Red crashou, puto. É que não dá, meu. Tipo, mesmo que salte eu não consigo ver. Ele deve estar abaixado ou uma coisa qualquer. Crashou-as. Não, caralho. Porta. Está encostadinho ao lado da esquerda, puto, na porta. Na esquerda. Ainda não entrou na porta, agora não sei. Tens parado, se ele puxou, menos ele está ali, mano, ele está ali, ó. Tá aqui, olha, um aqui. Está 3-3, puto, porque ele crashou, ó. Eu tentei mesmo puxar só para eles não darem stop. Ya, yeah, mas viste, tens parado, fucking noob. Onde é que está, putz? Está a picar, pilares, estavam no pilares, passou para a direita, passou para os pilares, mas para lá para o fundo. À direita não sei, à direita não vi ninguém. Cara, já está na caixa, na caixa. Aí nos pilares também. Que bala, meu, e o Exas não está crashado. Não é o Exas, é o Right. Está outro, acho. Está crashado, puto, um deles. Não está. É só 2 para 1. The bomb has been planted. Não morre. Pique ao mesmo tempo, te deem full para a porta. Disparem. Não pique, Jota, pera, está o Xamel. Agora. Grande, está aqui. Ganharam? Eu vou ficar aqui que ele pode voltar, André. Mesmo.
Alpha Team wins. Não me interessa, Dredd, eu fico ali e jogo pelo seguro. Tá GG ou não? Ainda não. Ah, ok, é que o Russo fica gay, eu pensei. Não, gay tá. Erro. Olha, eu vou à casa de banho. Eu também vou aproveitar para mijar. Nossa, mano, este jogo está a ser carregado forte, mano. Estou a sentir. Você está chegando, mano. O pessoal já está habituado. Foda-se, está habituado, mano. Olha para este, mano. Queres que eu mate tudo? Quero, puto, quero que eu estou a tremer tanto, puto. O gajo está todo doente, mano. O gajo está a tremer como o caralho, filho. Consigo concentrar também. Mas eu quero que mates tudo, meu puto. Eu sei que consegues matar tudo. Tens melhor que esses putos. Mas boés, meu. Tá bem, mas porquê é que não conseguimos jogar assim, puto? Contra os outros que jogam menos que estes, mano. Tipo, what the fuck. Yeah. Pá, são cenas, puto. São cenas. Jogaram com o mapa. Não, mas sem brincar, puto. O jogo dá bocado. Perdemos para aí 4, 5 rondas, tipo 3 para 1. 2 para 1. Uma foi 4 pronto, para 1. Pronto, aí tens a tua resposta. Ah, mas eu sei que essa é a minha resposta, mano. Mas ainda não ganhámos esta, atenção. Eu não sei, mas acho que a gente já consegue jogar muito bem em uma arena. Ok. É que sabes. Yeah, como é que isso está? Está 5-2? É claro, a culpa é claramente minha, sim. O que é que o Zinho está a dizer? Cazar é um manager. O Zinho está aqui a dizer. E o gajo Russo é uma filha da. Zinho, vai para a grande puta que te pariu, mano. Eu estou a tentar chegar, puta, é difícil. Espera aí, foda-se. É mesmo, puta. Um gajo tem que carregar sempre o Russo todos os jogos. Yeah, mano. Olha lá, tipo, vocês estão a jogar com quem, meu? É o Xambel, o Maquinac, o Jota e mais quem? Precisa jogar com 3, mano. É quase chegado. Assim, outra história, só falar muito que dentro é do caralho da Twitch. Acha, André. Olha assim, quer dizer, manda um beijinho, Xambel. Sim, um beijo para ti, puto, especial, meu. Diogo Oliveira, amo-te, meu. Foda-se, vai de que equipa é este, já. Foda-se. Ganda bicha, mano. Oh, Xambel mete respeito, mas desde quando é que Xambel mete respeito, meu? Então, mete, mas tem delay, um bocadinho de delay, não é preciso. Eu acho que eu vou deixar de GSA, mano. Isto está com delay. Como é que o Baranau está a ver? Eu vou deixar o CA, mano. Está a ver agora? Não, mas está com delay, puto. Vou-me dedicar ao Pac-Man. Está com delay, Jota, não precisa. Também. Está bastante. Mas está bom, tá bom assim. 10, assim, tá bom 10 assim. Para cima, mas para cima de 9. Quanto é que está este lado, mano? 5-2. 5-2. Aí, como outro. Foi como no outro, 5-2, só que depois viram o que é que aconteceu, cala né? A boca, lá, pessoal. Mas isto vai ser mais fácil. É, mas agora tu vais ter o Russo a jogar, mano. Tu agora vais jogar com o Russo, peraí. Cara, puto, estou todo doente, mano. Não consigo jogar. Eu sei. Mas tu agora vais conseguir. Estás o quê, filha da puta? Casa. O que é que tu vais conseguir? O Russo parecia aqueles gajos que tu compras no Iron Guns. Ah, yeah, mano, aqueles bots, mano. Yeah. Não, mas parecia mesmo, estás a ver, mano. Yeah. Manda aí instruções ao Russo. Opa, mas digo-te já, mano, o Russo está a fazer de cam. O Russo é o camer. Mas por acaso nas últimas rondas foi importante a defender, só nas últimas. Oh puto, claro que foste, isso é um gajo está só a atrofiar contigo, mano. Cala a boca. Não interessa quem é que mata. Foda-se, puto. Ah, tá, eu estou-te a defender. Ele já está. Yeah, não, tu tens meu puto, mano. Um gajo sabe. Não, eu sou teu puto, meu. É só um jogo, mano. Eu estou jogando na cup e paro todos, mano. Puto, tu tens de perceber uma coisa. Tens muitas necessidades de ir para a frente das tuas necessidades, puto. E tu só queres é aparecer, puto. Tu tens é de ganhar, não, não tu é? Eu estou farto de morrer, eu estou farto de morrer, não, mas agora estás-me com essa conversa. Eu estou farto de morrer, mano. Mas desmotivas aí o estou farto de morrer para ganhar, mano. Já no outro jogo, puto, de caralho, 10 assists, mano. Para vocês ganharem, mano. Ya, puto, é isso. Mas é que ficar contente, mano, com isso, mano. Não é triste. Casa, chupa. Ah, maluco, eu sou muito sério. Eu não sei se vocês estão a brincar, se estão a falar a sério. Mas não sei, não faço a mesma ideia que eu não vos conheço. Mas é...
Zinho deve estar. Perdeu ontem, está triste. Acho que estás triste, né, Zinho? Deve estar é triste. Claro, meu. É isso que eu estou. Não sei se vocês querem ser jogos. Há uns que estão melhores no jogo, há outros que estão melhores noutros. Oh puto, mas a cena com o Russo, meu, fica bem chateado. Trito, vão todos para o caralho, o jogo bem... Jogas bem, puto. O que eu estou a dizer? Oh puto, assim está a dizer que eu estou dentro da cara, mano. Ele já viu a cara dele, mano. Manda uma cabeça, mano. Puta não, de cabeça grande, mano. Não, o gajo é bonito. Quem é que é bonito? Zinho é bonito. Zinho é bonito, quando está longe de costas. É lindo. Amanhã jogamos, disse ele, está-se bem. Amanhã puto mais uma derrota para a atual equipa da Lada, mano. Oh puto, já não quer jogar, mas é contra os Dragon Web Boost, não? Queres lá você buscar? Foda-se! Porquê, mano? O Yatzer está muito forte, muito forte. Está muito forte, tá. O Yatzer fez 24, não sei, de brincar comigo. Acho que fez 28, já. Yeah. Por aí, mano, é a mesma merda, matou os 20, mano. Oh maluco, ele estava a ter um timing certo, mas aquilo é um jogo na podes vida. Podes crer, mano, mas podes crer. Uma vida inteira é um jogo. Não, eu acho que o miúdo, a sério, agora eu conheço o miúdo mesmo. Tem potencial. O Zinho amanhã é que vou lhe dar um estouro, vou lhe foder, mano. Mas só vou matar o Zinho amanhã é só mirar. Ele também joga bacana. É o único que está ao meu nível, sei que não tem. Mais fraquinho. Tem várias boas qualidades. Os três jogadores daquela equipa têm, o Zinho não tem qualidade nenhuma, mano. Desculpa aí, Diogo, sabes que eu gosto bem de ti, but. A gente tem qualidade, seja qual. É, puto, é. Não é um grande gamer, não é um bom gamer, mas tem um bom jogo, meu. Isso é óbvio. Quem? Caramba. O Russo. Não é um jogador, não tem um aim tipo por aí além, mas é um bom jogador, mano. Ah, e o Russo também tem qualidades humanas, mano. Dred, ó Xamel, estás a esticar, mano? Estas duas últimas rondas, puto, Dred. Timbés. Puta, espero que sim, mas eu espero mesmo, a sério, sim, puto. Eu só quero ganhar o jogo. Dred, eu só jogo bem aos domingos, e aos sábados, no futebol e na Vandal. LOL Xamel, o que é que ele disse? Ele disse LOL Xamel. E aí, o Jota já recebeu 8 follows, puto, assim do nada, mano. Não, estou a sentir. Yeah, puto, tens de meter aquela cena ali, 1000 followers. Sim, você assim... cheia da sala, o Rides entrou. Deve ter sido. Eu não sei, então vou desligar a stream e vou. Dred. Tens de que encargar o racismo. Entrei na Dreamix. Oh Jota, porquê que tu ainda não tens... Porquê que não tens o caralho do... O botão do donation, mano? O Xamel tá aí à espera, mano. Mesmo para dar um ganda de 10€ ao... Ah, puto. Tipo, deixa ser tipo bifes, porque deixa ser o próximo bifes, mano. O bifes até já recebeu uns euritos e o caralho. Tu é que devias ganhar money, puto. Tu é que estás sempre lá no team chat, puto. Oh Tiago, meu. Oh Tiago, dá-me mais é permissões aí no vosso TS, mano. Mas vem ao vosso TS do mesmo caralho, mano. Hã? O Tiago está a ver a stream, mano. O Tiago, oh Dean, eu amo-te, puto. Não, pensei que estava a falar com o Maquinário. Não, mano, eu às vezes também sonho com o Tiago, já, mas são sonhos do treino da vou dar start, tá? Não tem nada a ver com esse barulho. Olha o barulho, é o mala cor-de-rosa. E dica, sentiste, mano. Eles não conhecem. Mala cor-de-rosa, és o mala cor-de-rosa, ok. Boa foto. O outro era as calças cor-de-rosa, este é a mala cor-de-rosa. Era toda a mas a casa era mala. É, era. Agora não. Agora é tua, passou para ti. Olha. Agora é minha. Cala a boca, cara, cala a boca. Oh puto, se fosse de dia eu estava com a minha mão a chamar bué de nomes, puto, mas sabes que os meus pais já estão a dormir e não posso fazer muito barulho. Peraí, cala a boca também. Oh my god, está ali um. Estão atrás da puta da caixa, mano. Faz. Top está perto, em cima. Eu vou-te destruir a caixa, mano. Vejo. Ouvi passos aqui. Acho que está levando. Vai, sim. É que ele costuma estar.
está longe já, já está longe. Eu só, eu onde é que ele costuma estar o outro? Em cima esquerda, perto. Aí ele veio com uma nade, me reparei, eu estou 64. Ah, não, eu não vi onde é que ele estava, pá, eu sempre outs e ele tem. Está ali, tá, espera, estão ali nos pilares. O teu quente, Foi para trás, Já está bem quente. Então Jota, entraste assim cara podre? Está colado? Eu também. 33 ou oh, caralho. Puse. Estou 39 mano. Apanhou os timbres. Mas então... somos 2 a 30. Oh puta, assustaste-me mano. E na direita é muito complicado, meu. É, vai ser complicado. Ele está ali em cima à direita. 4 para 2. Já ouvi desde há bocado. Ah, já fui. Força russa. Não sei nem que ele está. Bravo, time. Já sabia que é. Time to shine. Este tem uma cola do Kenny. Está 5-3. Round start. Pois. Ah, mas isso não interessa. Eu já disse que porque eu tive. É para mim caguei, mas. Mas da aqui. Arma, do tempo da arma. Oh André, não avances muito aí. É. Nós somos adultos. Eu vou agora aqui a este lado deles tentar cegar. É, eles mandaram um bocado de maneira de muita marada, puto. Eu nem sei como é que é. Perto da janela. É. Aquela nade que eu não sei. É do spawn, eu depois explico. Olha, olha, vê lá este tiro aqui, ó maluco, vê lá este tiro. Já não estava lá ninguém, toda vez. Ele é capaz de estar mais encostado. A gente vamos ter a entrar à esquerda. É, eles não estão a aparecer nada. Ah, está lá um agora. Estou a bazar para aí já. Tenho granada, onde é que ele costuma estar? Ah maluco, olha, eu não estou à mostra, Mas o lado esquerdo está atrás. O Ecstasy estava mesmo aqui, né? Foda-se, falhei o sol. Está furado, está furado. O Ecstasy já está furado. Olha, um dentro da bomba, O da esquerda foi para dentro da bomba. O Ecstasy está aí fora. Tá bom, bom. Estou a plantar, Jota. Cuidado de costas. Cuidado não é Jota. Estou a plantar. Cuidado de costas. Olha, atrás. Onde passa pela entraste? Por onde entraste? Para ti, Elzinho, para dizeres que eu não sou câmera, filha da puta. Eu não tinha espaço para tentar disparar. Aquele gajo é bem gordo. Olha, a gente já meteu quantas rondas? 6-3, está 6-3. O gajo monopoliza aquela merda toda. O Zing é o meu... É o gajo que me traguei. Dá moral, puto. Eu só jogo bem quando ele começa a falar. Tão, tão... Ah caralho, tão na bomba, acho. Pera, pera, deixa-me ver. Boa! Bem, bora entrar. Está aqui um do lado direito. O resto está atrás, um atrás. Um atrás, saiu, está a subir a rampa. Aí, mandou-me uma nade, eu não vi a nade. Olha, cuidado, já boa, já. Tem pai, Jota, aguenta, não faleças. Eu não vi a porcaria da nade. Eu não consigo ver mesmo nada. Boa, mano. Entra, planta. Planta, veja a minha câmera, se ele está a spawn. Está spawn. Entra, oh, Russo. Joguei mal, mano. Não vês, puto, vês? Não pode entrar, não pode entrar. Cuidado. Bem. Bad, GG, mano. Eu morri porque sabia que ia chegar na ronda.
Yeah, isso foi mal, puto. Quiseste armar em herói. Não, puto, tipo... O que é que aconteceu? Não, eu devia ter entrado na bomba e piquei o gajo. Tu devias entrado, meu. Tu estás-me sempre a chatear com isso e depois vês. Puto, foi um momento de entusiasmo. Pronto, pronto, tudo bem. Oh, puto. Mas tipo... Eu morri porque eu sabia que já ia ganhar a ronda, tipo. Quis dar mérito ao meu puto. Porque era o Jota. Lol, mas eu curti a sério, eu mandar de facto, o cara estava na rampa. Ganhar, puto, não fazes essa porcaria. Tio, avançar de faga, de repente, olha, está aqui o Ecstasy. Está-se bem, puto. Não, estou bem, puto. Quando as das anteriores, meu, foram todos lá para dentro, mesmo quando... Não, esta é uma questão bastante pertinente. Porquê que toda a gente quer um filho do Xambel, mano? Eu não percebo. Puto. Calhar não é assim tão pertinente, puto. Peraí, mas a gente gosta de uns putos todos atrasados ou caralho, mano? Então, André, estás maluco? Eu não tenho noção do que é que era um filho do Xambel, mano. Puto, olha, digo, já que era um gajo bem bonito, meu. Ser o gajo mais tipo, gajo... 7-6 e 6-3. 7-3. O gajo sofreu de bullying na escola, mano. Quem? Um filho do Xambel, mano. Acho, mano, bem bacadão, mano, da cabeça. Já, era mesmo tipo, ou se foi de bullying na escola ou era ele que fazia bullying. Ah, o puto fazia, lá da cavaleira, e nascer na cavaleira. É, mano. Vou pôr, eu meto. Não tem resultado, mas isso é coisa de marica. User in your channel timed out. 14, 9. Era bem, 6 e 3, 6 e 3 é boa.